Meio uma empresa, é um estatuto novo, é bastante novo, e ele foi criado para um empreendedor individual, é o microempreendedor individual, o MEI, microempreendedor individual. É um só dono, ele pode faturar até 80, 83 mil reais por ano, ele pode ter um funcionário só e a tributação dele é reduzidíssima. É um bom negócio para quem está querendo começar com atividade própria. A ME é uma empresa de pequeno porte, que pode faturar até 360 mil reais por mês em quase todas ou todas as atividades nacionais. EPP é uma pequena empresa que fatura anualmente de 360 mil até 3 milhões e 600. Ela pode ser de qualquer atividade no Brasil. Sociedade são diversas pessoas, duas ou mais pessoas que se unem para exercer uma atividade negocial, comércio, indústria ou serviço. Essa é uma sociedade. E ela também pode ser de qualquer atividade, pode ser SA, pode ser limitada, e atuar em qualquer ramo de negócio no Brasil.